fecha o olho. Aqui vem uma fumaça, pode abrir teu olho. Fecha o olho. Só fecha o olho agora. Abre o olho. So go ahead. Remember, just keep your hands on the metal bars and head back at all times, okay? Yeah. Foi? Valeu a pena. Quando eu tava sumindo aqui rápido, parece que meu corpo saiu. Eu?